aqui, amiga, R$ 5. Olha a graça para você dar de presente. Rosas, R$ 5. Essa vermelhinha aqui é R$ 10. O resto são R$ 5. Olha a graça desses arranjos para presente. Pensa nos presentes lindos, hein? R$ 88, mas dá uma olhada. Que arranjo mais gracioso. Amores, tudo natural, não é artificial não, esses arranjos, tá? É tudo flores naturais, R$ 100 esse arranjo aqui, olha. R$ 65 aquele, tudo flores naturais. Olha a rosa, que graça. A cesta do café da manhã, dá uma olhada, as cestinhas lindas do café da manhã, aqui elas têm também para você dar, olha, 220 as cestinhas do café da manhã, lindo, lindo arranjo. Lindo arranjo da cestinha, hein, amigas, hein, amigos. Pessoal, também vende muitos artigos de presentes. Olha lá, ursinhos para você dar no Dia dos Namorados. Aproveita, compra uma planta linda e dá com um ursinho lindo desse. Olha lá. Chocolates também, olha, R$ 35 as caixinhas de chocolates. R$ 25. Amores, estou indo embora, me despedindo desse lugar lindo, maravilhoso, uma floricultura belíssima, floricultura florescer. Beijo no coração, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau, tchau, amores, até o próximo.